Pancadão e a próxima? Cadê a próxima? Não, nós tá com trabalho novo aí, nós tá com uma coisa nova pra mostrar pra você. Quer ouvir agora? Agora? Você acha que é o momento certo de você ouvir? Quer agora? Uma música pica? Pedrada? É porque nós é pica e o resto é durado. Então manda a música aí. Yuri Martins. Up, up, tu, na, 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 na. Vai sentar por cima e o DJ vai te pegar. Tu pediu agora, toma, não adianta tu voltar, menina. Agora você vai sentar. Do tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Do tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Do tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Martins? Mais um. Pode ter certeza, é mais um gostoso. Yuri Martins. Você vai sentar por cima e o DJ vai te pegar. Tu pediu agora, toma, não adianta volta, menina. Agora você vai sentar. Do tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Do tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Do tapinha na potranca com o bumbum, ela balança e Yuri chama de malandra, ela vai se apaixonar. Martins? Mais um. Pode ter certeza, é mais um gostoso. Yuri Martins. Up, up, tchup, tchup, tchup.